Thank you.
Thank you.
feio. Já doido, tá tranquilo. Ei, Thiago, essa bola pode entrar aí não, Thiago. Conheci. Thank you.
É outro cambute. Se pisa todinho. Yeah.
Ele pegou na cadeira. Ele pegou, aí eu botei ele pra fora, pensando que ele ia lá de casa, que ia pegar no peito. Aí ele pegou aquele lagarto de estresse. Ele naquele lagarto, eu tava caindo. Aí na tosse ele botou o rio dele lá pra cá. Defesa, goleiro.